Em algum lugar distante lá fora está o local mais frio de todo o universo conhecido. Eu sei o que alguns de vocês estão pensando. O lugar mais frio do universo está provavelmente nos limites do universo observável, ou em algum lugar no espaço intergaláctico, muito, muito longe de qualquer estrela ou de qualquer fonte de calor. Mas, na verdade, não. O lugar mais frio conhecido no universo está até que bem próximo de nós, dentro de nossa galáxia. Esta é a Nebulosa do Bumerangue, o lugar mais frio já encontrado até agora. E está localizada a cerca de 5 mil anos-luz de distância da Terra. E ter o título de lugar mais frio do universo não é à toa, já que as temperaturas dentro dela chegam a 272 graus Celsius negativos, apenas um grau acima do zero absoluto. E o mais interessante é que seu interior abriga um objeto extremamente quente. Uma estrela anã branca, um pequeno cadáver de uma estrela morta. Eu me chamo Gabriel Souza e você é sempre muito bem-vindo por aqui. E se você gosta dos meus vídeos, então considere se inscrever no canal para ficar por dentro de mais conteúdo sobre o cosmos. Em 1980, um grupo de astrônomos descobriram a Nebulosa do Bumerangue pela primeira vez. Mas no início, eles não sabiam que seria o lugar mais frio do universo. Mas o seu formato de bumerangue garantiu que, pelo menos, tivesse um nome natural. Ao menos, parecia que sim, até ser capturada pelo telescópio espacial Hubble com mais detalhes em 1998. Mostrando uma semelhança maior com uma gravata borboleta ou uma ampulheta. A bumerangue é um tipo de nebulosa chamada de nebulosa planetária, que é um dos estágios finais da vida de uma estrela semelhante ao Sol. À medida em que uma estrela parecida com o Sol envelhece, elas começam a ficar sem combustível de hidrogênio no núcleo. Quando o hidrogênio acaba, a estrela não tem outra opção a não ser queimar o gás hélio restante no núcleo. O problema é que o gás hélio acaba produzindo muito mais energia. Eventualmente, toda essa energia irá empurrar as camadas externas da estrela para fora, e ela aumentará de tamanho, chegando a até 100 vezes o seu tamanho original. E enfim, temos uma gigante vermelha. E depois de milhares de anos, as gigantes vermelhas perdem as suas camadas externas e formam objetos arredondados e inchados. Essa aparência esférica é o que dá nome às nebulosas planetárias. Na verdade, elas não têm nada a ver com planetas. A nebulosa bumerangue pode não ter uma aparência arredondada típica de uma nebulosa planetária, mas ela expele grandes quantidades de material cósmico a velocidades impressionantes. E tem feito isso há cerca de 1.500 anos. A nebulosa é imensa. Ela se estende por 4 anos-luz de tamanho, o que dá aproximadamente 37 trilhões de quilômetros. Praticamente a mesma distância entre nós e a estrela mais próxima, Alpha Centauri. E como eu disse, as temperaturas na nebulosa estão apenas a um grau acima do zero, 272 graus negativos. E no seu centro, existe um pequeno objeto compacto e extremamente quente, um pouco maior do que a Terra. Uma anã branca, uma estrela morta, é tudo o que resta da antiga gigante vermelha. Anãs brancas são praticamente o núcleo de uma estrela morta, e essa em específico é o único habitante desse local. As temperaturas em sua superfície chegam a 12 mil graus Celsius, duas vezes mais quente do que o Sol.
e apenas uma colher de chá de seu material pesa milhões de toneladas. Ela também está produzindo fortes ventos estelares, que fazem a nebulosa crescer ainda mais. E a estrela é a responsável pela cor azul da nebulosa, pois ela reflete a sua luz em tons azulados. Esta anã branca não faz mais fusão nuclear, então, daqui a bilhões de anos, apenas esfriará lentamente e se transformará em uma estrela anã negra. Um objeto sem luz e calor algum. A baixa temperatura da nebulosa é realmente intrigante, especialmente considerando a presença de uma anã branca quente no seu centro. Mas por que a nebulosa Bumerangue é tão fria assim? Por que a anã branca não esquenta a nebulosa inteira? A principal razão por trás do frio extremo da nebulosa Bumerangue é a expansão de seus gases. Os ventos estelares produzidos pela pequena estrela expandem os gases da nebulosa a velocidades tão altas que eles acabam esfriando muito rapidamente. Essa velocidade de expansão chega a 590 mil km por hora. E essa rápida expansão faz com que os gases sofram uma queda significativa de temperatura, chegando a 272 graus Celsius negativos. Embora a própria anã branca seja quente, a sua intensa radiação e calor são incapazes de esquentar toda a nebulosa, tanto por causa do tamanho da nebulosa e também pela rápida expansão dos gases. Embora disse que a pequena anã branca seja a única habitante deste local, talvez não seja o caso. Embora seja teoricamente possível que um planeta exista dentro de uma nebulosa, as condições extremas que existem por aqui tornariam qualquer tipo de vida no planeta bastante improvável. Qualquer planeta por aqui experimentaria condições únicas e extremas devido às características da nebulosa. A nebulosa do Bumerangue é uma concha de gás em expansão, impulsionada pelo vento estelar da anã branca central. As temperaturas extremamente baixas na nebulosa, próximas do zero absoluto, criariam grandes desafios para um planeta sustentar a vida como a conhecemos. A falta de fontes de calor e energia representaria desafios significativos para a existência de sistemas biológicos complexos. A rápida expansão e movimento dos gases dentro da nebulosa tornariam difícil para um planeta manter uma órbita estável em torno da estrela. Além disso, a própria presença da anã branca pode representar desafios adicionais. A estrela emite uma intensa quantidade de radiação ultravioleta. Esta radiação pode ser prejudicial à vida e pode potencialmente destruir a atmosfera do planeta ao longo do tempo. No entanto, deve ser incrível imaginar a visão de cada mundo por aqui. Eu considerei a presença de planetas dentro da Bumerangue justamente porque nebulosas possuem todos os ingredientes necessários para planetas nascerem, que no caso são os gases. E aliás, já foram encontrados planetas em torno de estrelas mortas. Então, qualquer mundo nascente nessa região seria um tipo de planeta zumbi, nascido a partir das cinzas dos mortos. A nebulosa do Bumerangue é consideravelmente mais fria do que o resto do espaço. Não há nada mais frio do que ela conhecido pela humanidade. É por isso que ganhou o título de lugar mais frio do universo. Mas enquanto o lugar mais quente, onde será que está?